Fuck, ué, man. Fó, mano, que bug foi este? Ah, eu adoro Yumiko. Yumiko é bué gay. Quem joga de Yumiko devia levar com uma bola no cu. Daquelas de fogo que ela manda. Eu tenho uma bola de fogo no cu. Pois está cá totalmente, mano. Uma bola de fogo, não vai? Yay! GG. GG. Não tem problema.